Fala, meus queridos, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo dos Irmãos Tavares compartilhando conhecimento, tá? Primeiramente, quero que você seja muito, mas muito bem-vindo a esse canal, tá bom? Deixa um like, deixa um comentário se esse vídeo for legal para você, se você gostou, tá bom? Rapaziada, sabe aquele barulhinho chato, sabe? Você passa na lombada, pá, você passa em saliência, aquele estalo, aquele pancada na frente, tá? Você não sabe o que é, já tá dando aquele desespero, rapaziada. Amortecedor, tá? Tá ele aqui, ó. Eu já desmontei aqui, tá? Eu vou soltar aqui, ó. Amortecedor, rapaziada. Com o tempo, ele vai perdendo pressão, tá? Ou por tempo de uso mesmo, ou o buraco que pega geralmente também faz que ele dá um desgaste prematuro nos amortecedor, tá bom? Rapaziada, tá vendo aqui, ó? Esse aqui, ó, não tem mais pressão, tá, rapaziada? Tá? Não tem mais pressão. Então ele aqui, ó, ele tá só trabalhando na mola, porque esse aqui já não tá servindo mais pra nada, tá, rapaziada? Então o amortecimento, aquele conforto no carro já acabou, beleza? Então você pode ver, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui, ó. Você soltou, com uma mão você consegue abaixar, tá? Do meu lado aqui, rapaziada, tá um novo aqui, né? Tá vendo? Vou mostrar pra vocês a diferença, ó. E dá uma dificuldade pra você conseguir abaixar, ó. Eu não consigo, ó. Com uma mão eu não consigo, ó. E na hora que eu solto, ó. Tá vendo aí? Olha a diferença, né, rapaziada? Esse aqui já tá montado no lugar, tá? Rapaziada, lógico, não pode... primeiramente, um dos maiores fatores é o amortecedor estourado que faz isso, né, rapaziada? Mas pode ser coxinho, bucha de bandeja, bieleta, tá? Mas nesse caso eu vou falar do diagnóstico do amortecedor, tá? Mas, Marlon, como é que eu consigo identificar que o meu amortecedor está vazando sem eu precisar desmontar? Não tenho a ferramenta em casa para poder desmontar, tá, rapaziada? Uma dica bem simples para vocês, tá? Que todos os mecânicos aqui utilizam antes de desmontar, tá? Para aquela primeiro diagnóstico antes de desmontar, porque para você saber 100%, rapaziada, tem que fazer isso aqui, ó. Tem que desmontar, tem que examinar, tá vendo? Peça por peça, beleza? Mas para você ter noção mais ou menos, tá, rapaziada? O que eu indico para vocês? Esse amortecedor aqui vai estar lá no carro, tá? O que eu peço para vocês? Levantar essa coifa aqui, ó, tá vendo? Levantar ela, tá vendo? Você já consegue, com a mão só, com duas mãos, você levanta essa coifa, você consegue ter acesso a isso aqui, ó, do amortecedor, tá vendo? E o amortecedor, quando ele começa a ficar nessa situação aqui, rapaziada, ele vaza óleo aqui, tá, rapaziada? Tá, ele começa a melar de óleo. Esse aqui tava melado, é que eu limpei aqui, que tava muito feio. Mas ele começa a vazar, tá? Então o interessante é você, no que você levanta a coifa aqui, ó, você já consegue identificar o vazamento, tá? Esse é um do indício de que o defeito tá no amortecedor, tá bom? É lógico, desmontando você consegue verificar o prato, vendo que nesse caso aqui o prato tá todo arregaçado, ó. O coxinho, tá? Que é o batente, o rolamento que vai em cima, tá bom, rapaziada? Mas esse vai ser uma dica mais para você, o principal, assim, para você desmontar aqui, só soltar aqui, tá, rapaziada? Ó, com uma mão você levanta essa coifa, ó, e você já consegue identificar, tá bom, rapaziada? Eu aconselho, toda vez que trocar o amortecedor, já trocar o kit, tá? Do kit batente e rolamento. Por quê, rapaziada? Quando o amortecedor está nessa situação, tá? Ele não está amortecendo mais nada. Quem está segurando o rojão aqui são os rolamentos, tá vendo? É o rolamento que está segurando o rojão, o rolamento e o batente, tá bom? Então, toda vez que troca o amortecedor, eu já aconselho trocar também, tá? Porque ele tá ruim, quem tá sofrendo isso aqui, então ele já levou muita pancada. Então, se você colocar ele no novo, talvez não fique 100% de serviço, tá bom? Talvez você tenha que desmontar de novo, beleza? Rapaziada, um forte abraço, se inscreva no canal, rapaziada, dá aquela moralzinha pra gente, deixa aquele comentário bem bacana, tá bom? E é isso aí, deixa os comentários, rapaziada, do vídeo que vocês querem que eu faça, tá? Pra mim ter uma noção mais ou menos do que vocês pediram pra gente fazer um vídeo. Quando o carro chegar aqui, eu já consigo fazer o vídeo explicando pra vocês, tá bom? Um forte abraço e tamo junto!